Rádio JB com você, sempre ligada há mais de 4 anos. Em março agora fizemos 5 anos para sempre trazer para você muita alegria, muito sucesso. É a Rádio JB. Quem não me conhece, eu sou João Batista Boaventura, diretamente de Belo Horizonte. Você está no programa Manhã Feliz. É isso aí, alegre-se nesse dia abençoado, dia feliz, dia de muito sucesso. Eita glória! Como que está aí na sua cidade? Tá sol, tá chuva? Não importa, é sol ou chuva, é tudo bênção do Senhor. E falando em bênção, gente, bênção é tudo aquilo que nos proporciona bem, nos proporciona saúde, nos proporciona vida. E falando de vida e saúde, hoje nós temos festa na Rádio JB, festa de aniversário nesse dia abençoado. Mais aniversários é o que nós gostamos de comemorar aqui sempre na Rádio da Alegria. Mas antes, você que não sabe o telefone da Rádio também, o telefone é esse aí, 98226-9805, o telefone da Rádio da Alegria. Anote aí para não esquecer, 98226-9805. Gente, hoje estamos comemorando o aniversário da minha prima Samara e também da Ednei, ambas de Aracruz, do Espírito Santo. Essa cidade é uma cidade linda, maravilhosa, cheia de gente bonita e de gente muito importante para nós aqui da Rádio também, assim como você que está me ouvindo agora, é muito importante para a Rádio também. Parabéns, Dinei, parabéns, Samara, parabéns a vocês, muita felicidade, que Deus conceda a vocês muita alegria, não só hoje, mas para todos sempre. Sejam felizes, sejam bem-vindas à Rádio também. Você que ainda não conhecia a Rádio também, agora você conhece, é a rádio que comemora aniversários, é a rádio que virou canal no YouTube. É isso aí, Samara, você é muito especial para todos nós, é uma prima querida, uma prima que tem dado muita alegria para todos nós, né? Você é uma pessoa muito especial, assim, a gente quer muito desejar a você muita saúde, muita paz e alegria, como também a você, Ednei. Deus abençoe você, sua família. Você é amiga da minha sobrinha Juliette, né, da Judete, então é minha amiga também, porque é amiga das minhas queridas. Deus abençoe você, muita felicidade, muitos anos de vida e muita alegria, que você cada dia mais possa aí realizar seus sonhos, seus objetivos, tudo em Deus, porque Deus é aquele que nos proporciona muitas condições de vivermos melhor e cada dia melhor nessa terra, nessa vida. Creia, Deus tem algo especial para vocês nesse aniversário. Tudo de bom pode acontecer. Receba aí nosso carinho, nosso abraço e nosso amor. Quero agradecer a Deus pela vida de vocês. Pai querido, Pai eterno, obrigado, meu Deus, por mais essa data de aniversário que hoje comemora-se a minha prima Samara e minha querida amiga Ednei, que é conhecida como Nega. Pai, abençoe a vida delas, que o Senhor continue cuidando, dando muita saúde, muita paz e dando muitas vitórias, em nome de Jesus. Esse aniversário seja um aniversário de muita alegria, de muita satisfação, que tudo de bom aconteça em suas vidas. Obrigado, meu Deus, por tudo que o Senhor tem feito, em nome de Jesus. É isso aí, estamos felizes com todos os amigos reunidos para esta festa maravilhosa. E aqui a gente já vai chamar os nossos amigos para juntos alegrarmos nesse dia mais que especial. Vamos começar. Ouvintes da Rádio JB, com muita emoção, com muita alegria, né? Estou passando aqui mais uma vez para deixar aí os meus parabéns para duas pessoas
que eu gosto muito, né? Uma que é minha sobrinha Samara e a outra é minha amiga Nega, Ednei, né? Que é o nome dela. E então, você, Samara, eu só posso te desejar muitas felicidades, muitos anos de vida, saúde, que você continue sendo essa menina linda, essa menina batalhadora, que está sempre atrás dos seus objetivos, né? Que você nunca desista no caminho, viu? Vai sempre à luta que você vai conseguir chegar lá, tá bom, minha linda? Parabéns, muitos anos de vida, que Deus continue te abençoando sempre, tá? Muita sorte na sua caminhada. Beijos da sua tia Gilberte, que gosta muito de você. Beijão no coração. A paz do Senhor, povo abençoado. Quero desejar um feliz aniversário aí para nossa amiga Ednei. Que Deus continue abençoando a sua vida poderosamente. Que o Espírito Santo venha fortalecer você cada dia nessa caminhada. Você faz aniversário, mas quem dá presente somos nós, em Cristo Jesus. Que Deus abençoe você, Ednei. É isso aí, o Leal participando muito. A rádio também tem mais aqui, ó, dele aqui, ó. Desejar um feliz aniversário aí para nossa irmã Samara também. Que Deus abençoe você poderosamente. Que o Espírito Santo possa cada dia realizar os teus sonhos e revestir você com as armaduras do nosso Senhor. Que as armaduras de Deus possam estar sobre si e o Espírito Santo cada dia te conduzindo. Feliz aniversário. Que Deus abençoe a sua vida poderosamente, Samara. Bom dia, Rádio JB. Eu estou passando por aqui para parabenizar a Nega e a Samara, a minha sobrinha. A Nega é amiga da minha esposa, pode ser, faz parente da família, né? Que Deus ilumine, vocês estão ficando mais experientes, né? Que Deus abençoe vocês mais e mais, e que tenham muitos anos de vida e saúde e felicidade. Que Deus proteja vocês, tá bom? É os meus votos que eu desejo para vocês. Que Deus abençoe, só a benção de Deus que a gente pede para as pessoas é maravilhoso, tá bom? Um abraço para cada uma, tá bom? De Belo Horizonte, nossa amiga irmã Maria Perpétua. Oi, Ednei. Meus parabéns. Deus te abençoa com toda sorte de bênção. Em nome do Senhor Jesus, realiza todos os seus sonhos, né? Te capacita a cada dia, a cada momento. Que Deus te abençoe. Meus parabéns. De Aracruz, Espírito Santo, Maria Antônia. Parabéns, felicidades, muitos anos de vida para você. Um abraço, Samara. E de Belo Horizonte, nossa amiga Paula. Quero parabenizar os aniversariantes. Deus abençoe a vida de cada uma, muita saúde, paz, alegria, sucesso em suas vidas. Parabéns. Mais uma de Aracruz, da Rosângela. Samara. Este é um momento vitorioso que representa mais uma etapa de sua vida, onde a saúde, conquistas, felicidade, todas as bênçãos do universo fazem parte. Feliz aniversário. Tem mensagem da filha da Ednei aqui, ó. Mãe, hoje é um dia muito especial, seu aniversário. Mais um ano para comemorar todas as alegrias e realizações. Que nesse novo ciclo que se inicia hoje, que você possa ser ainda mais feliz. Você é um exemplo de mulher, guerreira, amiga, um ser humano que ajuda o próximo. Uma avó incrível, você, mãe, é minha inspiração. Te desejamos o que de melhor que a vida possa oferecer, porque a senhora merece. Que Deus continue te iluminando e que essa data se repita por muitos e muitos anos.
Um grande beijo de Natane, Diogo e Luísa. Nós te amamos. Agora a mensagem de uma grande amiga, a Juliette. Hoje eu quero parabenizar essa mulher maravilhosa que eu tenho muito respeito por ela. Esta amiga sempre nos ajudou nas horas difíceis. Parabéns pelo seu dia, que você tenha muita saúde, alegria, amor no seu coração, felicidades hoje e sempre. Feliz aniversário, nega. É que Deus te abençoe sempre. Beijos de Juliette e a família. Nós te amamos. Aqui, música não para. Me lembro o dia em que acordei, ouvindo o som dos pássaros e a luz do sol entrando pela janela do quarto. Como é bom poder saber que são obras de suas mãos e sentir prazer em te dizer obrigado, Senhor. Minha gratidão te dou, Senhor, pois em tudo vejo o teu amor. Com meu coração quero te dizer, te amo, Senhor. Me lembro o dia em que acordei, ouvindo o som dos pássaros, a luz do sol entrando pela janela do quarto. Como é bom poder sentir o calor do sol sobre mim e ver a perfeição em tudo que você criou. Minha gratidão te dou, Senhor, pois em tudo vejo o teu amor. Com meu coração quero te dizer, te amo, Senhor. E se um dia eu não puder mais ver a luz do sol brilhando, e se a voz não saísse mais dos meus lábios, meu coração jamais deixará de dizer obrigado, Senhor. Minha gratidão te dou, Senhor, pois em tudo vejo o teu amor. Com meu coração quero te dizer, te amo, Senhor.
Ezequiel capítulo 30. E veio a minha palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, profetiza e dize: assim diz o Senhor Jeová, gemei aquele dia, porque está perto o dia, sim, está perto o dia do Senhor, dia nublado, o tempo dos gentios ele será. E uma espada virá ao Egito, e haverá grande dor na Etiópia quando caírem os traspassados do Egito. E tomarão a sua multidão e quebrar-se-ão os seus fundamentos. Etiópia e Put, e Lud, toda mistura de gente. E Cube, e os filhos da terra do concerto, com eles cairão a espada. Assim diz o Senhor, também cairão os que o Egito sustém, e descerá a soberba de seu poder, desde Migdol até Sevene. Ali cairão a espada, diz o Senhor Jeová, e serão assolados no meio das terras assoladas, e as suas cidades estarão no meio das cidades desertas. Saberão que eu sou o Senhor quando eu puser fogo ao Egito, e forem destruídos todos os que lhe davam auxílio. Naquele dia sairão mensageiros de diante de mim em navios para espantarem a Etiópia descuidada, e haverá neles grandes dores, como no dia do Egito, porque eis que já vem. Assim diz o Senhor Jeová: eu, pois, farei cessar a multidão do Egito por mão de Nabucodonosor, rei de Babilônia. Ele e o seu povo com ele, os mais formidáveis das nações, serão levados para destruírem a terra, e desembanharão as suas espadas contra o Egito, e encherão a terra de traspassados. E os rios farei secos, e venderei a terra, entregando-a na mão dos maus, e assolarei a terra e a sua plenitude pela mão de estranhos. Eu, Senhor, o disse. Assim diz o Senhor Jeová: também destruirei os ídolos e farei cessar as imagens de Nof, e não haverá mais um príncipe da terra do Egito, e porei o temor na terra do Egito, e assolarei Patros, e porei fogo em Zoar, e executarei juízos em Nó, e derramarei o meu furor sobre Sim, a força do Egito, e exterminarei a multidão de Nó, e atearei um fogo no Egito. Sim terá grande dor, e Nó será fendida, e Nof terá angústias cotidianas. Os jovens de Aven e Pibezete cairão à espada, e estas cidades cairão em cativeiro. E em Táfnis se escurecerá o dia, quando eu quebrar ali os jugos do Egito, e nela cessar a soberba da sua força. Uma nuvem cobrirá, e seus filhos cairão em cativeiro. Assim executarei juízos do Egito. Saberão que eu sou o Senhor. Sucedeu que no ano 10º, no mês 1º ao 7º do mês, veio a minha palavra do Senhor, dizendo: Filho do homem, eu quebrei o braço de Faraó, rei do Egito. E eis que não lhe aplicarão emplastos, nem lhe porão ligaduras para o atar, para o esforçar, para que pegue da espada. Portanto, assim diz o Senhor Jeová: eis que eu estou contra Faraó, rei do Egito, e quebrarei os seus braços, tanto o forte como o que está quebrado, e farei cair da sua mão a espada. E espalharei os egípcios entre as nações, e os espalharei pelas terras, e esforçarei os braços do rei da Babilônia, e porei a minha espada na sua mão, mas quebrarei os braços de Faraó, e diante dele gemerá como geme o traspassado. Eu levantarei os braços do rei da Babilônia, mas os braços de Faraó cairão. Saberão que eu sou o Senhor, quando eu puser a minha espada na mão do rei da Babilônia, e ele
e ele a estender sobre a terra do Egito. Espalharei os egípcios entre as nações e os espalharei pelas terras, assim saberão que eu sou o Senhor.